Sejam bem-vindos a este segundo momento da Temporada das Artes. Este é um momento em que, antes das férias da Páscoa, os alunos apresentam o trabalho, o resultado do trabalho desenvolvido ao longo do ano até este momento. Vamos começar com a Orquestra do Centro de Formação Artística, que vai interpretar um tema de Ed Huckabee, Acclamations. As senhoras e meus senhores, para dar início a este segundo momento da Temporada das Artes, a Orquestra do CFA com a direção artística do maestro Nuno Pereira.